Rada Fungal Sore. Ya, Man.
abaixo, mas eu quero parabenizar o meu irmão. Mano, acabaste por me dar a bênção de poder também marcar o meu passo. Os filhos da dona Rosa Janota, nós somos tão abençoados. Com certeza Deus também nos dá boas mulheres. Minha mulher, seja bem-vinda à família. Eu sei que o meu irmão tem boas mãos. Porque... Família amor. Bem, eu tenho a missão de poder abrilhantar esta noite, que pela tua beleza e sorriso já está magnífico aqui. Não precisamos mais nada, já está bonito. E eu peço ao nosso Deus que possa abençoar o teu lar. E cuida bem do meu irmão, aliás. Meu irmão, cuida bem do meu irmão. E assim. Perfeito! Porque nós. Uma simples canção que eu compus, hoje todo mundo gosta de ouvir, porque a história assemelha-se ao nosso dia a dia e ao dia a dia de cada casal e de cada história que elas vivem. Adrenalina do amor. Olha, o problema então é aquela música. Qual então? Aquela porque eu fico não sei o que, também meu filho começa a compor bem. Estás feliz, né, amor? Não, eu sou feliz. O meu irmão sabe escolher. Vocês? Nós mais. Só Jesus sabe. Só Jesus sabe. Não, eu amo muito a minha mãe. Se não fosse ela, desistiria da música, sabiam disso? Não, disse que não pode, eu não aceito. Ela não aceitou. Bem, segura ela aqui toda tua, tá bem? Adrenalina do mundo, DJ! Pois a minha felicidade tem o teu nome. O meu cardápio é a tristeza, mágoa e dor, decepções, depressão. Tu és especialista em nutrição, doutora de felicidade. Pois é que eu não tenho a sua presença, a lenda do teu amor. Especialista em nutrição, doutora de felicidade. Pois eu tenho a minha presença, a lenda do teu amor. Você,
final. Eu sinto frio, não sou um frio, mas o que eu prometo mata você. Acho que eu não devia, ai, cadê você? Meu ar é puro, meu casaco humano, minha língua é gusana, a moreia, minha língua é gusana, a moreia. Felicidades, ¿ah? Pedro Vicente.